Grupo Flogueiro e Caminhoneiro da BR, 19 AM. É a gurizada que desfila e filma na BR. Clipa que nós, bebê. Had a feeling that you called me to say you're sorry. Instead, you just said it's my mistake. CD especial agrupamento, Grupo Flogueiro e Caminhoneiro da BR, 19 AM, cuida que sou empedrada. Okay, let's go.